facas, que tanto androgeniza, que tanto me convida pra carnavalizar, que tanto se requebra do céu de um salto alto e usa anéis e plumas pra lantejolizar, que acende e manda beijos pra todos seus amores e vive sempre a cores pra escandalizar. A minha mãe falou que era um tipo perigoso, que vive sorridente fazendo quá, quá, quá. O meu pai me contou que um dia vi um cara no cabaré da zona dançando tchá, tchá, tchá. Quem é esse rapaz que tanto androgeniza, que tanto anarquiza pra dissocializar, com mil e um viados puxando seu foguete, que lembra um sorvete pra refrescalizar. Cuidado, aí vem ele, é um circo, é um cometa, a banda toda bunda que é papai. Cuidado, aí vem ele, é um circo, um cometa, a banda, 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 que é Papai Noel. O Brasil é o país que mais mata LGBTQ do mundo. Meu país, a cada 19 horas morre um LGBTQ. Fosse filho de...